Bom dia, boa tarde, boa noite, na paz do Senhor Jesus. Mais um dia aqui no Canarim, CR Mojimirim. É um dia de sábado, 2 horas da tarde. É bastante coisa para fazer de manhã, por isso estou gravando o vídeo agora um pouco tarde. Eu sempre gosto de gravar os vídeos cedo, né? Mas muito feliz. Aqui tá os filhotes, ó. A maioria saindo do ninho. Aqui dois praticamente comendo sozinho. Ela tá em postura nova. Aqui vai longe ainda, viu? Aqui a fêmea em postura também. Três filhotes, um ali e outro lá. Outros dois ali. Quase comendo sozinho já também. Aqui. Vamos do começo. Vem cá. Deixa eu ver se nasceu. É pra ter nascido, né? Você olhou hoje? Sim, nasceu. Nasceu? Nasceu. Um só? Um. Tinha nascido um. Ah, olha lá. Ó, e aqui tá todo vapor, ó. Os quatro ovos galados, né? É. E aí tá indo, gente. Aqui, ó, parece que entrou, ó, a temporada chegou atrasado, né, gente? É, verdade. Ó, aqui temos quatro filhotes. Dois ali, já tudo saiu do ninho já. Eu não sei se ela começou a postura de novo. Já, ela tá fazendo o ninho. Vou até pôr junta pra ela. E vai longe o trem aqui, né, gente? Vai. O trem vai longe aqui. Vai mesmo. E a maioria tá com postura. Tá acabando, já começando postura. E eu vou até 2 casal que já não tá em postura. Eu já separei, que é esse aqui, né? Mas eu vou deixar junto. Esse aqui. Esse acho que ela vai fazer mais uma postura. Essa aqui não quer mais nada. Eu vou tirar o ninho dela. Essa aqui, deixa eu ver. Essa aqui eu acho que vai ter mais uma postura e vou tentar mais uma dessa. Eu passei 4 filhotinhos. 4 filhotinhos dela que ela não estava tratando muito bem. E tá aí, eu acho que vai ter outra postura. Eu vou pôr o ninho pra ela, vamos ver o comportamento dela. Vamos voltar aqui já. Aqui. Só tem um filhote aqui, não tá pra nascer também aqui? Tá, também. Então por que que eu puxo aqui a... O fundo agora, pra ver se não tem a casquinha do ovo, né? É. Vamos ver aqui, vamos ver. Ah, tá nascendo. Tá nascendo? Tá. Pelo jeito aqui, ela tentou cortar o ovo. Deixa eu dar uma olhada aqui, Renan. Né? Vai filmando aí. Impressionante como que os bichos, eles, às vezes a gente acha que eles não sabem, tem que ajudar, vamos dizer assim, como que eu posso dizer? Ela quebrou com o bico, o ovo, para ver na concepção dela, já estava passando, né? Então ela foi lá e quebrou, só que não deu nada. Mas a natureza segue o curso. Ó, aqui então, ó, nasceu um filhotinho hoje, né? Hoje, ali tinha, ela deu uma força, não deu certo, acabei de jogar um fora. Aqui tem 4, tá saindo praticamente do ninho. Aqui tá pra nascer também. Aqui tá pra nascer. Aqui tem mais 5, né? 5. Tem mais 5 aqui, ó. Aqui eu já vou encerrar a postura dela, que não deu nem um filhote esse ano, né? Mas ano que vem eu vou usar a Lizard, né? Vou usar ela. Aqui tem quase para sair do ninho, 2, ó. 2 filhotão graúdo.
Aqui tá pra nascer, o que ela tá fazendo fora? Então, é por causa do celular. É. Então aqui... Aqui tem mais três filhotes saindo do ninho, quatro, né? Quatro filhotão saindo do ninho, né? É. Aqui tem quatro. Mais três. Dois, tem mais, né? Dois, né? É. Aqui tem quantos filhotinhos? Aqui tem quatro, aqui tá bem pequeno. Quatro, é? E aqui tá o Zizardinho, ela tá começando outra postura. Esse aqui ela foi a ama seca dele, né? É. Ela tá começando outra postura, então tem três filhotes, né? Três, quatro, né? Quatro. Ó, o Zizardinho, que bonito, ó. Quatro. Ó os filhotes do Zizardinho, ó. Ó. Esse aqui ela tratou dele, até o final. Então tem três Zizardinho. O filhotinho aquele ali também. É. E deu um Zizardo bonito, hein? E qual que é a mãe? A mãe tá. Tá ali, né? A mãe tá no ninho, ó. A cúpula desse ali, né? É. E tá indo. Que nem lá a gente falava antigamente. Tá indo, moçada. Aqui, iniciou uma nova postura. Aqui eu acho que ela parou. Aqui tem três, né? Tem quatro. Quatro, né? É. Aqui eu acho que vai parar também. Vou dar mais uma. Ela tá chocando o ovo, só que não foi, né? Não. Aqui tem um. Dois, três. Ela tá na postura de novo. Aqui ela botou dois ovos, né? Tem ovo ali. É. Aqui tem dois filhotinhos. Tá comendo sozinho quase já. E aqui ela tá no ninho. E aqui vai longe. Até que se prova o contrário, né? É verdade. Ó, é um vídeo mais pra desejar um Feliz Natal, um Feliz Ano Novo. Natal é todo dia. A partir do momento que Jesus Cristo nasceu, é todo dia. A gente tem que celebrar Cristo, né? Levantou de manhã, abriu os olhos, agradeça a Deus, porque Jesus Cristo morreu para nos dar vida e vida eterna. Um ótimo ano novo, repleto de Jesus Cristo, repleto de paz, amor, prosperidade, saúde, em todas as áreas, né? E muito Deus, né? Que Deus, porque onde Deus está, há abundância de tudo. Onde Deus está, não falta nada. A alegria, a cura, né? E a paz. E se você não é inscrito, deixa aí o seu like, se inscreva, né? Ativa o sininho e deixa o seu comentário, que para nós é muito importante. E aqui tá indo tudo bem, como sempre no final da reprodução vem a surpresa, né, Rita? É verdade. Aí aqui estão alguns filhotes, e semana que vem vou separar alguns também. E pensei que ele tava chorando. E deu bastante cor. Aqui tem dois ovos. Dois. Dois ovos já. É. Bastante, deu umas cores bonitas, variadas, né? Tanto da linha vermelha como sem fator, né? Com fator e sem fator. Eu tô me surpreendendo, né? Mas a surpresa melhor vem depois da troca de pena. A hora que troca de pena, né? No fim do janeiro, fevereiro, março. Depois de março, né? Que aí que a gente vê as cores mesmo, né? Saltando. Vou ficando por aqui. Desejo a todos... Aqui do Canaril CR, o Canaril CR Mojimirim deseja a todos um Feliz Natal e um próspero Ano Novo, repleto de salvação, né, gente? Isso, amém. A salvação a gente tem que buscar todos os dias. É. Deus abençoe a todos, fiquem com Deus, mais um dia aqui no Canaril CR Mojimirim. Mais um ano, né? E força, paz e tamo junto. Fui! Até o ano que vem, né, gente? É. Beleza? Beleza, Ano Novo. Show, bola. Deus abençoe a todos.
Valeu!